Italics. You change the colors? Amazing. Oh no, Olivia! Olivia! Tá com a mãozão. Brinca com a Olivia? Não, Olivia! Cadê a Olivia? Tá escrito pra baixo, filha. Aí. Zoom into numbers! Press the green play button to begin! Let's go buy it. Brinca com a Olivia. Olivia! Cadê a Olivia? Hein? Vai bater no botão, entrou no ar, vai estressar. É que eu já umas três vezes no Olivia. O Olivia não abriu. Team Mizumi, zoom into numbers. Press the green play button to begin. You press the wrong button, deixa green, Alexa. Vou abrir o livro pra você. Aí, ó, pronto, abriu o livro. Ó, ficou brava. Team Mizumi, zoom into numbers. Press play. Choose your name. Fica bravo comigo, eu tô ajudando. Ligou porque eu apertei. Gente, que menina nervosa é essa? Quebrou o iPad.